Bom dia, pessoal. Bom dia, gente. Passando aqui, ó, pessoal, para mostrar para vocês aqui, ó, pessoal. Já tem meses que não está chovendo aqui. Olha como que tá o seco aqui, ó, as terras não tem nada, né? Hoje eu já vim aqui, ó, aguei, né? Aguei tudo. Pus pouca água. Caramelo, passa pra lá. Ó, pus uma aguinha, porque a seca tá grande aqui, hein, gente? Olha só, pessoal. Ontem eu puxei todas as folhas pra cá, ó. Puxei tudo pra cá. Queimei, né? Isso aqui eu sempre tô mostrando, porque vale a pena, né? Queimar, né? Pra deixar tudo queimadinho, arrumadinho. Ó, gente, aqui tá um pouco verdinho ainda, porque todo dia eu tô jogando água, gente. Todo dia. Se não fizer isso aqui, pessoal, se não fizer isso aqui, vai morrer tudo, né? Ó, aqui tem umas florzinhas, ó. Ó, tem um mamão lá em cima. O pé de bananeira. Tadinho, tá feio, né? Ó, as coisas aqui, ó. Ali na frente, ó, gente. Tem buzeiro, pinheira. Tudo murcho. Tudo murcho, tudo murcho, tudo murcho. E aí é aquela, né, pessoal? É esperar, né, a vontade de Deus, né? Quando Deus quiser mandar chuva, Ele vai mandar chuva. Mas, enquanto não tiver a chuva, a gente vai, né, levando do jeito que dá, né? Nunca perdendo a fé, a esperança em Deus, que Deus vai prover, né? Deus vai prover o melhor pra gente. Como diz, né? O nosso Deus é o nosso socorro, nosso refúgio, a nossa fortaleza, né? Então, é nele que podemos e devemos confiar. Vai pra lá, caramelo. Meus cachorros tá aqui, ó, tudo enchendo minha paciência, como sempre, né? Onde eu tô, eles estão também. E é isso aí, gente. Ainda assim, né? A paisagem não deixa de ser tão bela. É uma paisagem linda, maravilhosa, aonde a gente joga água é verdinho, né? Dá pra gente ir sobrevivendo. Porque aqui, gente, aqui é sobreviver, né? É sobreviver. Mas é isso aí, gente, né? Vamos que vamos. Desistir jamais, né? Ali, ó, gente, ali é a casa do meu tio. Ali fica os cajueiros. Ali, ó, a casa da minha avó, né? Que hoje é da minha prima, né? Ó, tudo aqui. Ali tá a minha casinha que Deus me deu, né? Aqui, ó, gente, onde eu tô gravando esse vídeo, eu tô embaixo de um pé de cajueiro, né? Aqui, às vezes, eu uso até esse espaço aqui, ó, pra eu pôr o carro quando tá muito sol pra lá. E olha só. Ó, gente, então fico jogando água aqui, mas parece que não resolve muita coisa, não. Não resolve, não. Enche o pratinho ali, ó. Um pratinho ali que eu ponho pros passarinhos, né? Beber água. Ó, isso aqui para os passarinhos beber água. Minhas plantas. Ó, gente. Essa planta, ela é de sol, ó. Ela tá bem bonita, né? Bem bonita mesmo. Ó, gente, essa aqui também, ó. Essa plantinha aí foi o que ganhei, tá linda, né?
Essa aqui também, ó. Essa plantinha aqui, ó, gente. Essa plantinha aqui, ó. Ela gosta de água, muita água. Ó, isso aqui é um pé de remédio, né? Tem essa aqui, ó. Essa aqui, desde que eu vim morar aqui, que eu tô com essa planta aqui. E ela só cresce. Olha só o tamanho dela. Até embaixo aqui, ó. Tá dando umas folhinhas, né? E é isso aí, pessoal, né? Só conferindo mesmo aqui com vocês. Deixando aqui, né, vocês por dentro. Aqui, ó, gente. Meu pé de laranjeira pus água, ó, e continua murcho. Vai entender, né? E é isso aí, pessoal. Deixe seu joinha, curta e comente. Curta e comente, tá bom, pessoal? Tchau, gente. Fica com Deus.